Bom dia a todos. Eu sou o professor Sarley Pacheco, professor de inglês aqui do Instituto Oxadai. E a partir de agora, eu estou com as turmas de nono ano do ensino fundamental até o terceiro ano do ensino médio. E agora nós vamos começar aí com a turma do terceiro ano, unidade 19. Tudo bem? E a gente vai fazer hoje uma atividade de leitura de áudio, de compreensão auditiva, onde eu vou falar um pouco para vocês, né? Vou contar uma historinha para vocês. E a gente vai brincar também um pouquinho com o vocabulário. A gente vai conhecer um pouquinho aí o vocabulário, algum vocabulário sobre a infância, tudo bem? Só lembrando, eu sou o professor Sarley Pacheco, eu sou graduado em Letras, Língua e Literatura Inglesa pela Universidade Federal do Amazonas e também sou especialista em docência da língua inglesa pela Faculdade Metropolitana das Unidas. Agradeço a todos que vão assistir a aula agora e vamos. Então, legal. Então, a gente já está aí com a unidade 19, né? Kids will be kids, na página 4. Let's remember of our childhood. Então, vamos lembrar da nossa infância, pessoal. A gente vai falar um pouquinho dela, né? E aí, a gente tem aí na página 5 alguns brinquedos, não é? Algumas coisas que a gente fazia na infância, que remetem à nossa infância, tá? Então, vamos dar uma olhada nele. Então, olha que legal aí. Look at the image, look at the following words and phrases, and classify them as children's games or toys. Então vamos dar uma olhada aqui nas imagens. A gente tem, ó, o top, repeat, top, que é esse number one aqui. O number two, action figure, né? Que aqui a gente vê o action figure como esses bonequinhos, mas é qualquer boneco, né? Aqueles bonecos de super-herói e tudo mais. Essa brincadeirinha aqui, ó, tag, né? Aí a gente tem essa outra, hopscotch, né? Aí a gente tem aqui também a doll, blind man's bluff, cat's cradle, yo-yo, hide and seek, slot car racing track. Então são 10 brincadeirinhas aqui que a gente tem. E agora nós vamos classificar essas brincadeirinhas, né, entre games e toys. Então, o que é que são games e o que é que são toys dessas aí, tá bom? Então, bora lá. Eu preparei aqui um quadrozinho pra gente. Olha que legal. Aqui a gente tem os games, aqui a gente tem os toys. Vamos ver. Então, a primeira que a gente tem aí é o tag, né? O que é o tag? É aquele manja-pega, manja-cola, né? Que a gente tem que correr atrás da criança, da pessoa e pegar. Outro game que a gente tem aí, hopscotch. Né? Qual é o hopscotch? É aquele que a gente desenha no chão vários quadradinhos e a gente fica pulando, né? O hopscotch que a gente chama. Blind Man's Bluff. Esse era um dos meus favoritos, né? A gente coloca uma venda e sai brincando com a pessoa, tentando pegar algum coleguinha. Né? Além dele, a gente tem aí também o Cat's Cradle, né? Que é aquela que a gente pega um pedaço de barbante. Amarra, coloca nos dedos e aí a gente fica trançando ele até formar um desenho, né? Formar um emaranhado. E aí um coleguinha coloca a mão e a gente puxa e tá tudo normal. Cat's Cradle. E Hide and Seek, né? Que é aquele famoso que a gente se esconde e a pessoa tem que procurar a gente. Então esses aí são alguns jogos, né? Que a gente tem de criança. Aqui agora os toys. A gente tem o Top, né? Que é aquele peão que a gente costumava brincar muito, tá? Além disso, a gente tem os action figures, né? Que são os bonequinhos. As pessoas até gostam de colecionar. Eu tenho até uns aqui na minha estante também, que eu adoro. Aí a gente tem o yo-yo, né? Que é aquele que a gente fica jogando e volta, joga e volta, joga e volta. E o slot car racing track, né? Que aí tem uma marca muito famosa de carrinhos que tem essas pistas também, né? Então são alguns dos toys. Os games são aqueles que têm regras e a gente precisa muitas vezes de um grupo para brincar, né? De duas pessoas. E os toys são os instrumentos com os quais nós brincamos, né? Com os quais nós participamos até mesmo dos games, tudo bem? Bom, e falando aí de games, né? Eu tenho uma amiga que ela é estrangeira. E eu estava conversando com ela esses dias. Ela é da Colômbia. Ela é colombiana, né?
E aí, vocês vão ver que eu tem até uma parte dela aí na página 6, né? Que ela vai justamente, "We are going to listen to a teenager from Venezuela", mas no caso eu vou falar da minha amiga que é da Colômbia para vocês, "talking about her childhood". Então ela estava falando também da infância. E nosso o relato que eu vou fazer para vocês é muito parecido com o do áudio, tá bom? "Which game or toy from Activity One", então quais desses games que a gente tem aqui nessa atividade, desses games ou desses toys, né? "From Activity One, does she talk about?" Então, pessoal, ela estava falando pra gente, né? Ela estava lendo pra mim, e ela me disse assim: "Sally, I was born in a small town in Colombia, and I can easily remember the games I used to play with the kids in my neighborhood." Então ela costuma lembrar muito fácil, né? As brincadeirinhas, os joguinhos que ela costumava fazer lá na vizinhança dela. "My favorite game was Rayuela, as it is called in Spanish. This game can be played with several players, a lot of players, muitos players, tá? And all you need is a piece of chalk to draw the game grid and a rock to use as a marker." Então, basicamente, o que a gente precisa desse jogo é um chalk, que é um giz, né? Um pedacinho de giz e uma pedra. Eu até falei para ela: "Oh, here in Brazil, when we play this game, we don't use a chalk to make the squares. We just use the rock." A gente brincava na rua, eu lembro que a gente desenhava com a pedra mesmo, né? "The game grid should start with one square, ok? And with square 8." Então começa com one square e a gente escreve um nele, we write one, and the last one we write 8, ok? "The first player throws the rock into the first square." Então a gente joga a pedrinha no quadradinho e aí a gente vai pulando, né? "Then hops through the course, making sure not to land in the square with the rock in it." Ou seja, a gente vai pulando, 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 e a gente não pode pular no quadradinho que tem a pedra, tudo bem? "The player should hop in single squares with one foot." Então a gente pula com um pé, tá? "And use both feet for side by side squares." Então aqueles squares que são sozinhos a gente pula com um pé, e aqueles que tem dois quadradinhos a gente pula com dois pés. E aí eu pergunto de vocês: que brincadeira é essa? O que que é o Rayuela? Rayuela, desculpa. É o hopscotch. Eu já findei até respondendo aqui a segunda letra A, né? "What is the game called in Spanish?" Rayuela. Beleza? "What is used to draw the game grid, guys?" Então, o que que ela usa mesmo? O que que a minha amiga usa para desenhar game grid? É um marker, um pincel, a piece of chalk, um giz ou a pen, uma caneta? O que que vocês acham que ela usa? Bom, se você diz piece of chalk, você acertou. E how many squares should be drawn? Quantos quadradinhos mesmo a gente desenha? Six, seven or eight? Se você diz eight, you're right. E em português, como é o nome desse jogo aqui em português? Vocês lembram? Em português existem vários nomes, né? Mas o mais famoso é Amarelinha, beleza? Então a gente viu aí um pouquinho sobre esse joguinho, pessoal, sobre o hopscotch, né? Uma das brincadeiras de criança mais famosas aí ao longo do mundo. Beleza. Aqui a gente falou, né, do Rayuela, mas a gente do hopscotch. Mas nós temos aqui na atividade 1 um monte de outros games e um monte de outras brincadeiras. E eu quero que vocês anotem no caderno de vocês a resposta, tá bom? Da próxima atividade, que é justamente isso, tá? Ela me pergunta assim: "Did you play
Did you use to play any of the games from Activity One? What about the toys? Were they popular when you were a kid? Então, se vocês não lembrarem as atividades, a gente vai dar uma olhadinha agora nelas aqui, só para a gente relembrar. Então, desses games aqui, do Tag, Hopscotch, Blind Man's Bluff, Cat's Cradle, Hide and Seek. E dos toys, o Top, Action Figure, Yo-Yo, Slot, Car Racing Track. Com quais desses joguinhos aqui vocês costumavam fazer e quais desses toys vocês costumavam brincar? Me digam aí. Beleza. Did you use to play any of the games from Activity One? Yes or no? Eu vou responder o meu. I used. What about the toys? Were they popular when you were a kid? Bom, na minha época eles eram bastantes. Olha aqui a minha resposta como eu coloquei para vocês. Né? Só para vocês verem o exemplo aí de resposta que eu quero. I used to play Blind Man's Bluff. Então eu costumava brincar de pata cega, né? With my friends. I preferred hiding to blinding. Então eu preferia ser aquele que se escondia em vez de ser aquele que era vendado, né? Also, it was a lot more fun to play it at night. Verdade, eu lembro que eu gostava mais de brincar à noite porque ficava mais escuro ainda, que a gente apagava as luzes e ficava brincando de pata cega. Eu com meu grupinho de amigos. Era muito legal. Bom, a gente está falando aqui de childhood, a gente está falando da nossa infância, né? Então, eu quero saber de vocês, né? A gente vai ler agora umas frasezinhas que a gente vai começar a fazer o focus on reading. Então, a gente vai trabalhar um pouco, a gente vai desenvolver agora habilidades de. A gente vai fazer uma atividade de leitura, né? E aí eu quero que vocês me digam, vocês lembram quando vocês eram crianças, né? Se de repente, às vezes, as pessoas contavam algumas histórias para vocês, né? Alguns fatos assim que não eram tão verdadeiros. Então é isso que a gente vai ver agora, né? A gente vai falar um pouco sobre essas questões. E eu quero que vocês look at the following statements and decide if they are true or false. Então nós temos aqui, né, seis perguntinhas e a gente vai ver se elas são verdadeiras ou falsas, tá? Então a gente vai mesmo no blind nesse primeiro momento. A white lie is an ill-intentioned lie. Então, uma mentira branca é aquela mentira que ela é intencionada ou não? True or false? It's false. Né? A white lie é aquela mentira que a gente fala que é mentirinha branda. Letter B. Most parents use their lies to shape children's conduct. Então, a maioria dos pais usa nessas white lies para moldar ali a conduta das crianças. E aí, o que vocês acham? É verdadeiro ou falso isso? É verdadeiro, né? De acordo aí com o texto que a gente vai ler, parece que é verdadeiro. American parents lie to their children just as much as Chinese parents do. O que que vocês acham? Eu acho, in my opinion, é false. Tá bom? Letter D. According to a study, threatening to abandon their children is the most common lie that American and Chinese parents tell their children. O que que vocês acham? Eu vou chutar aqui essa, né? Essa aqui eu vou colocar que é true. Depois vocês vão ler o texto e aí a gente vai ver, tá bom? All white lies are unbelievable. Então, todas as mentiras brancas são inacreditáveis. São aquelas mentiras que a gente conta assim que faz um estardalhaço todo, né? Faz uma volta tão grande que é impossível de acreditar. É falso, algumas até a gente consegue acreditar, né? E much is known about the consequences of lying to children. É falso também, os estudos são muito poucos sobre isso, né? Então, a minha sequência é essa aqui, FT, FT, FF, tá? Nós vamos ler o texto agora, esse texto aqui da página 7, tá? E aí a gente vai ver se tá certo, tá bom? Bom, pessoal, então o que é que vocês vão fazer agora? Vocês vão ler esse texto da página 7, tá? A gente tem aqui algumas palavras que elas estão highlighted, né? Como mom, yep e behavioral, tá? O que que acontece?
Por que essas palavras estão... E realize. Por que essas palavras elas estão marcadas desse jeito? Mom com U é o spelling britânico. Então a gente tem uma diferença às vezes de grafia, tá bom? Do inglês britânico para o inglês americano. Que é o caso de mom, de realize e de behavioral, tá? E o yep é o non-standard, né? A forma não padrão de se soletrar, de se falar sim em inglês, de se falar yes. É uma forma mais de gíria, tudo bem? Então eu quero que vocês leiam esse texto agora. Esse texto ele vai justamente, é uma parte do artigo About Parenting, né? Então onde a gente vai falar um pouco sobre parentesco, tá? E enquanto vocês lerem, eu quero que vocês confiram as respostas de vocês da atividade anterior, tá bom? Então, aqui a gente primeiro viu, né, com a nossa opinião e depois nós vamos ler o texto e aí vamos responder. Tudo bem? É isso que eu quero que vocês façam agora. Bom, pessoal, depois de ter lido, eu confirmei, as minhas respostas estão certas, tá? Então, essas aqui são as respostas corretas, beleza? Agora a gente vai lá para a página 8. E aí, lá na página 8, né, nós temos a atividade 3, que é uma atividade de várias questões de marcar, onde nós vamos ter sinônimos, onde nós vamos encontrar palavras que são sinônimas, né, de algumas que estão no texto, tudo bem? Então vamos lá. Nós temos aí, né, eu coloquei de duas, de três em três, às vezes, que é justamente para a gente conseguir discutir bem legal. Choose the option that best replaces the words in bold. Então, nós temos aqui, ó, a study has shown that most parents employ creative truths to curb or enhance children's conduct. To understand, então vocês acham que os pais vão contar verdades criativas, né? Creative truths, verdade criativa, verdades criativas para entender, para ler, to read or to limit children's conduct. O que que vocês acham? Pensa aí rapidinho. A próxima aqui é a letter B. Will I die? I sobbed to my mother. Sobbed. Então imagina essa cena. A criança chegou e perguntou assim: Will I die? Como é que a mãe, como é que a criança vai estar? Como é que a criança vai estar quando ela fala essa frase? Ela vai estar cry, chorando. Ela vai ter escrito ou ela vai ter sorrido? Me diga aí. E a outra que nós temos aí é mom. Held her hands to her face, então ela colocou as mãos assim no rosto, né? Fez assim. Shielding me from her look of horror. Or at least I thought it was a look of horror. Né? Então é como se a mãe tivesse colocado a mão no rosto e tivesse se protegendo, né? Protegendo a criança de olhar para a expressão de horror que ela estaria, né? Então, ó, to curb é justamente impor limites, tá? É uma outra forma que a gente tem de falar limit, é um sinônimo. Sobbed é o cried, né? Aquele choro bem forte. E o shield, como eu já tinha falado, é protecting, tudo bem? Então, são três aí que nós temos. Continuando. On reflection, all these years later, I realize she was muffling her letter. Então, lembra dessa aqui que a gente viu que a mãe colocou a mão na face? Depois ele realized, ele concluiu, né? Enquanto ele pensava que era que ela estava horrorizada com tudo, na verdade, o que é que ela fez? Ela estava muffling her laughter, né? Então, é como se ela estivesse fazendo alguma coisa ali com a risada dela. O que é que ela estava fazendo? Amplifying? Ha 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 ha, né? Turning up or muting. Letter E. Once she'd regained her composure, she told me not to panic because the bubble gum I was eating that particular day, and which I thought would stay undigested in my stomach forever, was special and could be swallowed without harm. Né? Então aqui ele comeu uma bubble gum, ele comeu um chiclete e findou engolindo esse chiclete, né?
E aí, por isso que ele ficou desesperado, como a gente vê no texto, né? Ele ficou um pouco desesperado e perguntou da mãe se ia morrer. E aí, a mãe fez tudinho, e aí foi quando ela disse que essa bubblegum era special, né? E que ela poderia ser engolida, né? Swallowed without harm. Então, o muffling é muting, né? Ela estava silenciando a risada, né? Tentando esconder a risada, a gargalhada que ela ia dar. E o swallow, ele tem um sinônimo de ingest, tudo bem? Que é justamente ingerir, beleza? Então, swallow, engolir, ou ingest, ingerir. Próximas três aí que a gente tem, ó. I was reminded of the little white lies we tell our children when my daughter recently began pulling faces. O que que seria pulling faces aí? Pensa aí rapidinho. Vamos ler a letra G enquanto isso. Following a long line of parents before me, I explained very matter-of-factly that if she continued to pull those faces, the wind would change and she would be stuck with that contorted expression forever. Então ela estava fazendo careta, né? E aí o vento vinha e fazia alguma coisa com ela. E aí a gente tem a letra H, esse more fibs. O que que significa more fibs? Né? O fibs. O pulling, né? Eu penso que o pulling seja making, tudo bem? Então, pulling faces é uma outra forma que a gente tem de dizer que ela estava fazendo caras e bocas, né? E o matter of factly é justamente frankly, né? Então, é uma forma de nós dizermos que algo é francamente, tá? Que é francamente. E o more fibs são aquelas mentirinhas insignificantes, tudo bem? Aí a gente tem a letra I. We pour out white lies and outright deception, like a politician seeking re-election, né? Então, we pour out também está marcado, né? Então a gente alguma coisa aí de white lies, aquelas mentirinhas brancas, né? E outright deception, tá? Like a politician seeking re-election, né? Então, quando um político também está correndo atrás da reeleição, o que é que ele costuma fazer? Né? Então ele spill out e total dishonesty, né? Então outright deception é sinônimo de total dishonesty e pour out de spill out, ou seja, a gente bota para fora, a gente fala mesmo white lies, né? E total dishonesty é justamente essa outright deception, ou seja, e a gente é totalmente desonesto, né? Como os políticos procurando reeleição. É isso que essa frase está falando. Letra J. If there were fact checkers for parents, we'd be constantly upbraided for our lies. Então, ó, o que é esse fact checkers? É aquela maquinazinha que a polícia costuma usar, sabe? Que a polícia, que quando eles acham que a pessoa está mentindo, eles colocam a pessoa naquela máquina, o polígrafo, né? E aí, upbraided vai ser o quê? Praised? Ê! Reproached, reprovado, né? Ou admired, vai ser reproached, né? Então a pessoa vai ser ali reproached, né? Então toda hora ela vai ser reprovada pelas mentiras. E aí a letra K. While some tall tales are seemingly more credible than others, it does make some sense not to go out in the cold with wet hair. Né? Então, tipo assim, algumas tall tales, né, que a gente vai já ver o que que são mais creditáveis que outras, né? Ou seja, valem mais a pena se acreditar do que outras. Como, por exemplo, né, aquela que fala que faz bastante sentido não sair no frio com o cabelo molhado, né? A gente está falando também um pouco lá dos Estados Unidos, então geralmente aqui, é claro, aqui também isso se vale, mas lá quando as pessoas saem com o cabelo molhado, também pode acontecer até de congelar o cabelo, tá bom? Então tem alguns outros motivos aí. Fora aquilo que a gente sempre escuta, né? Que vai dar gripe. According to a recent study by researchers at the University of San Diego, lie to your children to encourage behavioral
Compliance is as common as hairless. Compliance e tall tales. O que que seriam esses dois? Então, unbelievable stories e adherence, tá bom? Então, uma aderência comportamental e aquelas histórias inacreditáveis, né? Como, por exemplo, se deixar o, sei lá, se deixar o sapato virado, a mãe morre, né? Tipo, essas coisas que a gente sempre vê, essas brincadeirinhas, né? Então, isso são tall tales, tá? São aquelas histórias inacreditáveis. E aí, a whooping, né? A última questão lá. A whooping, 70,5% of American and 77,9% of Chinese parents admitted to employing a threat of abandonment. Então, são aquelas ameaças de abandonar. E aí, esses números eles são small, colossal or revealing? O que que o whooping quis falar pra gente? O que que vocês acham aí? É algo que é pequeno, colossal, né? É um cognato verdadeiro? Ou é revealing, né? Ou é aquela, algo que revela? O que que vocês acham aí? Bom, a whooping vai trazer pra gente, né, a colossal number, né? Então, um número muito grande, tudo bem? Um colossal. Bom, agora, pessoal, a gente vai fazer a atividade 4, que é justamente algumas frases, e nós iremos usar 6 daquelas palavras aqui nessas frases, tudo bem? Agora nós temos aqui a atividade 4, tá bom? Nós vamos pegar essas palavras: shield, muffle, swallow, curb, sob e pour out, e nós vamos colocar nessas frases aqui. Então vamos lá. The boy was actually surprised when he blah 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 the coin. Né? Então a pessoa fez alguma coisa com uma moeda. But his mother was not, because she knew that it would come out naturally. Então o que é que vocês acham aí que o boy estava? Ele estava surpreso quando o que é que ele fez? O que é que geralmente criança faz? Esconde? Não. Swallow. Então geralmente a criança engole. Swallowed. Tudo bem? Letter B. The orphan girl's emotion with tears of joy to see her parents for the first time. Né? E aí, o que que seria? É. Então, ó, né? Ela se debulhou em lágrimas, ela chorou bastante, né? Isso que é pour out. Nós temos agora a letter C. Matt knew that he would get in trouble if his parents heard him crying. So he covered his mouth with his hand too. O que que ele fez? Ele cobriu a mão assim, né? Ele fez assim. E o que que acontece quando ele faz isso? He muffled the sound. To muffle the sound, ok? Letter D. However, he couldn't help it. He continued until his cries could be heard throughout the entire house. He continued sobbing. Okay, então, continua ali fazendo, né? Até que pudesse se ouvir o choro dele por toda a casa. Letter E. The kids wore their baseball caps backwards during the game. But Jimmy wore his forwards to shield his eyes from the sun. Né? Então ele pegou e colocou lá o boné, né? Colocou o boné para esconder ali para se proteger do sol. Tudo bem? E a última que nós temos aí, a letter F, eu vou até vir para cá assim. As they waited for dinner, the mother gave each hungry children a slice of bread to curb their appetites, né? Então, para terminar ali, para suprir o apetite deles, tudo bem? Bom, gente, e para terminar, a gente tem essas frases aqui, né, que é go over the white lies from excerpt and check the ones you heard as a child. Então, aqui eu queria saber quais foram as que vocês ouviram. Vou dizer as minhas, as que eu mais costumava ouvir eram:
If you swallow, chewing gum, you will die, né? Então, se você mastigar, engolir chiclete, você morre. Don't sit so close to the television, you go blind, né? Então, se eu sentar muito perto da televisão, vou ficar cego. E tinha mais uma que era going outside with wet hair will give you a cold. Então, se sair, né, com o cabelo molhado, a gente vai gripar. Era aí as que eu mais costumava ouvir. Bom, pessoal, por hoje foi isso. Eu queria agradecer a presença de todos, todos que assistiram a aula. E a gente se vê na próxima semana, tá bom? Muito obrigado e tchau, tchau.